então. Vamos desviar a ofender o pessoal. Kung Lao. Comigo tens pouca sorte, meu amigo. Sub-Zero. Scorpion. Chronicles here. Sub-Zero Scorpion. Shirai Ryu Fire Garden. Fight!
tens visto? Responde lá. Responde lá mal, vá. Responde lá mal, vá. Como me ofendeste? Já? Porque ofendeste o Alverca? Ele ontem veio-me contar? Kung Lao, Kronika's Keep. O que é que disseste? Achas que me ganhas? Queres andar a falar na vida real aí? Espera mais um pouco. Quem disse que o Sub-Zero era o meu mãe?